Assistir a novelinha da Barbie. Venha comigo. Oi, amiga. O que aconteceu? Você tá com essa mancha horrorosa no seu cabelo. Não sei, amiga. Eu nem vi. Eu saí de casa, nem vi. Nem vi. Pode me levar no espelho? Claro, vem. Claro, amiga, vai. Credo, amiga, que mancha ridícula. Eu nem passei no salão. Pois é, você vai viajar hoje? Eu não sei, amiga. O avião está lá no aeroporto. É o segundo voo que eu tenho que ir. Já voou 4 da marca que eu tenho que ir. Ai, amiga, eu tô tão preocupada. Não fica assim, amiga. Vai dar tudo certo. Linda, não fica triste. Essa mancha sua é muito ridícula, mas vai sair, tá? Mas vai sair. Ela é feia demais. Acho que não tem melhor você se esconder. Melhor, amiga. Melhor, amiga. Filha, cheguei. Pra mim que você tava com alguém? Não, mãe. Acabei de acordar. Estou morrendo de sono. Você tá comigo, minha amiga. Eu sabia. Cadê os seus sapatos, as suas coisas? Ei. Pode sair, amiga. Ela já foi. Que bom, amiga. Eu tava quase pra sair. Ai, eu tava tão assustada. Ai, que medo, amiga. Eu estava tão assustada. Amiga, não fica assim, não. Como é que você quer que eu não fique? Eu sou branca, você agora tá negra. Nossa, não pode ficar assim, não pode ser. Não fica triste, amiga. Vamos pro aeroporto, no avião. A gente pede o avião. Olha lá, amiga, olha lá o avião, vamos. Espera, Clara, espera. Eu tenho que buscar minha mala. Ela ficou em casa. Ai, amiga, não vai me dizer que você esqueceu. Ai, amiga, não vai me dizer que você esqueceu sua mala. Esqueci, amiga. Vai buscar lá, vai. Tá bom, estou indo. Mas vai ser não demora, porque já é esse voo, tá? Tá bom. Ai, eu não lembro de eu deixei minha mala. Será que tá no avião? Ai, meu Deus. Ai, eu sei, não tá no meu armário. Ai, agora, onde minha mãe deixou? Ela já saiu e que pra mim deu voo com a minha amiga. E eu menti pra ela, né? Eu acabado de acordar. Talvez eu nem arrumei a mala. Deixa eu ir. Não! A mala não está arrumada. Não, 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 não. O que eu vou fazer? Acho que eu vou... Nossa, ela tá demorando tanto assim, credo. Parece que não vai vir mais. O avião já vai voar. Tenho que ir lá. Amiga, o que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu, amiga? Você não vai mais? Acorda, acorda. Acorda, amiga. O que aconteceu? Você não vai me doar? Eu desmaiei, a mala não tá pronta. Ai, meu Deus, o avião vai sair entre meia hora. Ai, eu não sei nem o que eu vou fazer, Clara. Júlia, vamos, eu arrumo a mala rapidinho. Tá, vamos. Olha lá, o avião está indo. A gente tem que fazer alguma coisa pra aquele avião parar. A gente não pode ficar assim. Júlia, vem. Eita, Clara, cadê o avião? Olha lá ele, já vou. Ai, não, o que a gente vai fazer? Não sei. Não sei, Júlia. Ai, Clara. Ai, se a mamãe souber que a gente não foi pra Nova York, o que ela vai achar da gente? Não, ai,
Júlia, desmaiou de novo. Júlia, acorda. Ai, meu Deus, ela tá com febre muito alta. Talvez foi por isso que ela já desmaiou antes. E agora? Ai, meu Deus. A gente não somos de nada. Tem nem 13 anos ainda. A gente tá brincando, exagero. Ah! Amiga, por favor, fala comigo. Amiga, por favor, fala comigo. Quer ver se de mim na viagem, por favor. Está com febre, está muito alta. Ai, amiga, nós não vamos mais voar, não. Acabei de te trazer pra cama. Ai, o que vai ser da gente? Sua mãe vê. Ai, amiga. Júlia, fala comigo, Júlia. Júlia, por favor, fala comigo. Clara. Oi, Júlia. Clara, o que eu tô fazendo aqui nessa cama? Você desmaiou quando a gente estava indo pro ônibus, pro avião, e o avião tinha ido embora. Aí você desmaiou. Ai, amiga. Clara? Cadê minha mãe? Eu não sei, ela deixou sua mala preparadinha pra ir pro voo, amiga. Senta aí, Clara. Dá pra contar tudo pra mim, Clara? Bem direitinho? Tá sim, amiga. Olha, tá sim, amiga. Foi assim. Primeiro, nós estávamos indo para o aeroporto. O avião estava preparadinho com os passageiros dentro. Quando nós chegamos lá, o avião já tinha voado. Meu Deus, o que vai ser de mim quando a mamãe souber que a gente não viajou para Nova York para estudar lá? Fora do Brasil. Ai, meu Deus. Eu acho que não é hoje que eu consigo viver muito tempo. De novo, não. Por favor, eu não posso ficar sem você, amiga. É tão difícil assim, por favor, fala comigo. Filha, ai meu Deus, acorda, Júlia. Eu preciso me esconder. Ai, eu tenho que ir. Filha, tô entrando. Filha, você não foi? Filha, você não voou pra Nova York? Filha, eu acho que dessa vez eu que vou desmaiar. Hora depois. Filha, cadê aquela sua amiguinha que você disse que ia viajar com você num avião Arlinhas? Foi isso, ela se escondeu. Depois disso, ela voou e me deixou aqui. Ai, meu Deus, era pra você ter me contado tudo com fidelidade. Agora eu tô lascada. Onde você vai estudar? Não tem mais matrículas abertas nessa rua. Ai, mãe, acho melhor ficar sem estudar, né? Uma boa ideia. Claro que não, filha. Você tá ficando louca, é? Você tem que trabalhar. Já faltou 2 anos pra você trabalhar. Você só tem 19 anos. Você só tem 17 anos, tá, amiga? Credo.